Quanto gastamos para acampar em Torres del Paine? Não foi por falta de querer um hotel quentinho com comodidades não, é que eu realmente não achei opções disponíveis dentro do parque no período que fomos, já que era alta temporada. Tem quem vai e volta de Puerto Natales todo dia, mas pra gente não ia funcionar. É muito longe, como iríamos ficar 3 dias no parque, a opção do acampamento foi o que encaixou na nossa viagem, com o benefício de poder cozinhar a nossa própria comida, porque lá dentro os valores são bem salgados. Alugamos um kit completo na Rental Natales por $74 a diária, que incluía a barraca, sacos de dormir, bastões de caminhada, fogareiro, gás e utensílios de cozinha. Ficamos no Camping Perroy, que nos cobrou 40 mil pesos chilenos por noite. Esse camping é o único que aceita que você acampe ao lado do seu carro, mas esse é assunto para o próximo vídeo. Agora comenta aqui se você achou caro ou barato.